Olivia, uma menina de cabelos castanho escuro cacheados e olhos curiosos, ela adorava explorar a natureza perto de casa. Certo dia, encontrou um mapa antigo e decidiu caminhar pela floresta, iniciando uma aventura inesquecível. Conheceu um coelhinho assustado e uma gatinha gentil, que se tornaram seus primeiros companheiros de jornada. Juntos, descobriram um portal mágico em forma de arco, íris que os levou para a Floresta Encantada. Nesse novo mundo, árvores sorriam, flores cantavam e a magia estava presente em cada detalhe. Olivia foi recebida pela fada Flora, que a guiou por caminhos cheios de descobertas e maravilhas. Conheceu Yara, a sereia da Lagoa Encantada, o Tritão e outros seres mágicos que os animais falantes. Eles mostraram que amizade, respeito e coragem tornam qualquer jornada especial. Quando o sol começou a se esconder, Olivia sentiu saudade de casa e compreendeu o amor e pertencimento. Com a ajuda do duende Tito, descobriu que a chave para voltar estava em sua inocência e imaginação. Após uma despedida emocionante, atravessou novamente o portal e retornou para sua família. Levou consigo memórias mágicas e a certeza de que crescer é aprender sem deixar de sonhar.